Títulos: Escola Leopoldo Messi. Vamos receber Paróquia Nossa Senhora de Fátima. A Paróquia Nossa Senhora de Fátima foi criada 1º de janeiro de 1946, com o objetivo. O fato de que, no ano de 1941, a indústria Klabin começou a construir sua fábrica, que sem dúvida nenhuma provocou a necessidade de se criar uma nova paróquia. Por volta de março de 1999, deu início às obras da nova matriz. A paróquia hoje é composta de 15 comunidades, mais de 20 pastorais, com liturgia, pastoral social, catequese e muitas outras.